O que é bruxismo? Tem tratamento? Bom, bruxismo é o ato de você ranger os dentes, ficar assim, esfregando os dentes, batendo com muita força, ou de você ficar apertando os dentes com muita força durante a noite. Geralmente acontece durante a noite, mas pode ser que aconteça durante o dia também. O tratamento consiste em remover os fatores que podem estar causando essa agonia em você, porque às vezes pode ser simplesmente por uma restauração que ficou alta, e aí você começa a desenvolver porque o seu cérebro entende que aquilo não é do seu corpo e começa a fazer você ficar desgastando. E também tem as placas, umas plaquinhas duras que vai reeducar os seus dentes, a sua mandíbula a ficar sem morder.